Carlinhos Maia participou do podcast Pode Delas e acabou querendo dar-lhe um conselho para Mirella Santos, que acabou não pegando muito bem. Pelo menos para algumas pessoas aí não gostaram tanto. Mas Mirella acabou rebatendo também o conselho que o Carlinhos deu para ela. Então hoje vocês vão ver aqui tudo e ainda mais lá pro final eu vou colocar alguns comentários aqui de algumas pessoas que estão criticando o Carlinhos Maia e que estão do lado dele. No podcast Pode Delas, resolveu dar um conselho pra Mirella Santos falando assim. Posso dar um conselho pras meninas? Conselho que você ia dar? Ai, cara, na época que todo mundo começou a acompanhar as meninas, principalmente a Mirella, e aí eu disse, caramba, porque é nordestina, né? Então, quando a pessoa é nordestina e começa a bombar, eu meio que já quero... Deixa eu dar uma dica, mesmo que a pessoa não me peça. Mesmo que a pessoa não me peça, mas tipo, ai, deixa eu dizer alguma coisa que eu fiz na época. E não, eu não quero o seu hype, não. Eu quero só que, tipo assim, vá. E aí eu vi que as meninas, e do nada, eu disse, eu sabia que isso ia acontecer, né? Tavam aquele bombando, eu não tô vendo mais ninguém falar das meninas. Puf, do nada, parou. Aí eu, tipo, disse, gente, o que é que tá acontecendo? Aí eu vi que a Mirella foi morar com o Zinho lá no Nordeste, Recife. Que era em Recife. Com a mãe dela. Com a mãe, que era o sonho dela, tá? E aí se eu pudesse dizer uma coisa pra ela e pra o Zinho também, eu dizia assim, cara, tá um momento tão bonito da sua carreira, sabe? E eu sei que sonhos estão aí pra serem realizados. E agora eu vou falar como seguidor que tava acompanhando vocês. Não leve a mal quando os seguidores dizem assim, ah, a gente queria ver mais de vocês com as meninas, daquela turma que tava acontecendo ali. Quando a gente pede pra ver mais isso, era igual a mim com a Vila. A Vila foi um estouro grande e mesmo eu querendo realizar todos os meus sonhos, eu fiquei 2 anos e meio ainda ganhando dinheiro, mas dentro da Vila, que eu sabia que aquilo ia realizar mais sonhos futuros, né? Que era muito importante continuar ali. Então, vocês estavam bombando tanto, vocês ainda continuam bombando. Se eu pudesse dar um conselho agora, vocês vão... Fiquem, façam o que o público de vocês nesse momento querem assistir, porque, cara, mais pra frente vocês vão poder realizar tantos sonhos, sabe? Fortaleçam a comunidade de vocês. Então, isso não é se anular, pelo contrário. É dar pra essas pessoas que apostaram tanto em vocês, tipo assim, tá bom, eu gostaria de estar morando lá, mas eu vou ficar aqui e vou gravar mais com as meninas, porque eu sei que tá gerando entretenimento. E assim, vocês estão na melhor fase da vida de vocês, vão ganhar mais seguidores, vão trabalhar, entendeu? Vocês vão poder morar até na China, se vocês quiserem depois. Fiquem ricas. Por favor, sejam mais nordestinos que ficaram ricas e famosas através dessa rede social. Então, assim, com todo o meu amor, assim, juntem-se novamente, faça a diversão das pessoas, tá? Essa fala de Carlinhos Maia não pegou muito bem. Muita gente foi lá e criticou ele por pensar assim. E Mirella acabou vendo ali todo o burburinho que deu e resolveu também falar sobre isso, né? Rebater aí o Carlinhos pelo conselho que ele deu. E eu tô aqui agora é porque eu não me moldei o que as pessoas queriam que eu fosse, porque todo mundo quer isso, né? Ah, não, mas você tem que pensar no seu bolso, no seu dinheiro, tem que aproveitar a oportunidade. Mas vocês sabem se é isso que eu queria, que eu já desejei. Tipo assim, ser milionária, Instagram, fama, eu só queria estar bem, velho. Só queria filmar e, tipo, consequentemente aconteceu isso, né, esse boom. Eu sei aproveitar a oportunidade da vida do jeito que eu olho. Tem pessoas que enxergam de um jeito e eu enxergo de outro, entendeu? Eu olho aproveitar a oportunidade da vida, fazer tudo que eu tenho vontade de ser eu e não ligar porque as pessoas querem que eu seja e não me moldar pelo que as pessoas querem que eu seja. Quem vai gostar de mim vai ser isso. Vai ter as meninas, vai ter eu, vai ter tudo. Mas vai ter eu, minhas vontades. Tipo assim, eu não vou conseguir me moldar a ser, tipo assim, o que as pessoas querem que eu seja, sabe? E vocês acharam disso tudo? Coloca aqui no comentário que eu gostaria de saber. Ops, comentei e saí correndo. Ele não mentiu. Ele mesmo já pensaram se quando ele começou a ganhar dinheiro, se tivesse saído da Vila. Acredito que ele não teria chegado aonde chegou. Só depois de ter se consolidado que ele mudou sua moradia, seu conteúdo e seu nicho. Mas ele falou a verdade. Aproveita agora para ganhar o dinheiro e lá pra frente realize seus sonhos. Agora que tá bombando, elas se afastam. As pessoas querem ela junta, não só a Mirella. Mas por que ela tem que sair de onde ela está? Por que as outras não podem ir até ela? Uma relação onde uma pessoa só se anula não dá certo. Vai rir na frente das câmeras e chorar na cama.
Tradução do que ele falou. Fique mais rica ao ponto de construir algo que não precise mais do Insta para poder realizar seus sonhos sem se preocupar com o resto. Estabilidade financeira, depois sonhos realizados. Me diz aí o que vocês acham disso tudo. Não esqueça de comentar, se inscrever e deixar seu like. Gente, ajuda aí, tá chegando a 1000 inscritos. Eu preciso de vocês, ok? Até o próximo vídeo.